Vai tomar no cu. Ah, me deu um. Eu derrubei ele. Vem, ó. Quase que ele pulou. Boa. Na pedra tem levantei um. Levantei alguém. Levantei alguém. Nossa, tomou. Ah, tomei de nada, caiu pro gás. Tá na árvore ele? Nossa. Boa, Mike. Peguei um aqui. Nossa. Check my mark. Carregar. Boa. Vejo, vejo. Não. É ele, um solo e um squad. Boa. Já mira no outro. Vai tomar no rabo, ele tá cheatado esse cara aí, mano. Vem em mim, é o peito de novo. Sobe um em mim, sobe um em mim, sobe um em mim. Levantou não. Boa. É o Naruto. Regaça, regaça. Vem, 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 levanta aqui, levanta aqui, levanta aqui. Pode. Vem, Luan. Ai. Ui. Carai, tá todo mundo querendo jogar aqui e Astro agora? Aí. Check my mark. Tem um pouco pra dropar aqui, falou lá. Opa. Derrubei um. Mano, meu jogo bugou. Você, mano. Boa, boa, cai não, cai não. Enemy location confirmed. Tá aqui na minha check direita, na minha direita, rushando. Rushando. Rushando pela direita. Oh, cara, é inútil. É esquerda, é esquerda, mano. No 105. Que isso, mano. Joga a granada lá se tiver alguma coisa. Tem granada não? Tem mais um?